cansada. Andei a pensão inteira procurando esses ovos e não achei nada. É, o problema é que nessa onda aí de procurar ovo, a Tetê acabou achando um montão de coisa antiga dela com tizio. E eu não gostei disso, tá, Tetê? Coisa boba, só a cuequinha que ele usava quando a gente ficava trancava. Ai, que saudade. Tetê. Você acredita que, ó, Jéssica assou os ovos, né? Tá trancada lá, diz que vai comer tudo sozinha. Tetê, pelo jeito, olha, você vai ter que se contentar com esse chocolate aqui mesmo, ó. Mas você eu como todo dia. Eu quero chocolate, entendeu? Comadre, cadê nosso almoço de Páscoa? Ai, meu Deus do céu. Nessa confusão toda, eu esqueci de fazer comida. Fica tranquila, bebê, tem como você ir lá na laje já e acender a churrasqueira? Não, mas aqui, na Páscoa a gente não pode comer carne, né? Tem que ser peixe. Ué, como quem falou que a gente não vai comer peixe? Vou fazer um churrasco de peixe, botar um pirarucu, botar um peixe espada, vou botar um peixe pau, um peixe cupido. Peixe pau? Peixe pau. É um peixe que tem de água doce. Tetê, pode deixar que minha brasa por você tá sempre pegando fogo, tá? Arrasou. Te espero lá na laje, tô, tá, Tetê? Tô indo. Agora falta o quê? Chamar todo mundo da pessoa. Só não fala com Jéssica, que Jéssica não tá merecendo. Não tá merecendo mesmo, não. Cara, eu quase arrombei aquela porta, chutei. E ela não abre, não. Não abre. Tá lá. Ó, Jéssica é uma filha de uma... De uma? Né, filha de... Né, filha é. Aqui, filha é, da comadre. É. Eduquei mal mesmo, dei limite. Ai, gente, dá licença que o lixo lá do meu quarto tá abarrotado. Tá transbordando. Eu vou ter que usar o lixo aqui da cozinha. Engraçado que eu tô vendo a lixeira passar aqui agora. Tá negativa, né, Tetê? Amor, você tem que aprender a perder. Esse ano você não achou os ovos, mas quem sabe ano que vem os ovos vêm parar na tua mão. Tem nada de ano que vem. Nunca mais eu vou fazer essa brincadeira de ovos, tá? Se alguém quiser ovo da Páscoa, que vai lá e compre. Pronto. Porra, logo agora que a brincadeira tava ficando boa... Comadre, eu fiquei numa dúvida. Você comprou tanto ovo? Comadre, onde você comprou esse ovo? Aqui do lado, no Baratão do Meia. Ah, as coisas de lá é tudo fora da validade. Peraí, gente. Eu não tenho um dia de paz desse vai que cola, é isso? Tem certeza que tá fora da validade? Aqui, ó, 1/2/2016. Ah! Ó, gente, que foi, Jéssica? Jéssica, ai, que foi, meu Deus do céu? Jéssica, peraí, eu vou ajudar a Jéssica. Pera, eu vou ajudar a Jéssica. Bem feito. Quem mandou ser gulosa? Graças a Deus, uma coisa que eu não sou é gulosa. Vai se cagar toda. Bem feito. Resinel, então, eu queria falar uma coisa com você. Eu queria te pedir desculpa, que eu sei que eu errei contigo hoje. Ó, te falar a verdade, tava bem bolado contigo, viu? Mas, pô, o que, que você não me pede assim, com esse jeito? Hein, meu amor, que eu não aceito qualquer coisa contigo, minha gostosa. Ah, vou fazer um churrasco de peixe hoje. Só pra nós dois, pra tu me perdoar. Tu já me perdoou, né? Sim, sim, com certeza. Mas olha só, eu tenho que achar Ferdinando, tenho que falar um negócio urgente com ele. Eu não tô te entendendo, eu tô falando contigo do churrasco, você tá falando de Ferdinando? Ferdinando é mais importante que eu? Hola, hola, que tal? Alguém sabe onde estás, Ferdinandito? Mi maricón maridón, já comprei esse chocolate fit para pedir perdão pra ele. Se ele é tua mulher, tu não sabe, eu que não sou, vou saber? Mano, aconteceu algum problema com o Ferdinando, entendeu? Eu procurei ele por toda parte, fui até na terça gay, ele não tá. Vocês não sabem dele, não? É, o que é que tá todo mundo atrás de Ferdinando, gente? O que é que o pessoal quer com essa pão com ovo? Negócio é o seguinte, a última vez que eu vi Ferdinando, ele tava bolado, entendeu? Falou que ninguém respeita ele como artista, que ele ia embora e ia sumir. É verdade, é verdade. Ferdinandito estava muito, muito triste. Será que ele nos abandonou para todos sempre? Onde está meu marido? Já quero meu marido, não vivo sem meu marido. Marido de show, Maria do Bairro. Estou sofrendo muito. Atenção. Enquanto vocês choravam a minha partida, eu era contratada por um grande estabelecimento. Mano, a voz do Ferdinando tá vindo além. Palhaçado, viado, tá ali em cima, ó. Desce logo, viado.
É ovo que você quer, Luiz do Bianco? Aqui, ó, toma ovo. É ovo que você quer, Cacau? Toma ovo. Eu quero todo mundo entrando no ovo, saindo e ficando toda socada.